Nessa plantação da Embrapa Hortaliças em Brasília, está sendo produzido um tipo de abóbora que chama atenção, principalmente em época de Copa do Mundo, a abóbora brasileirinha, que tem as cores verde e amarela. Uma das vantagens desse tipo de abóbora verde e amarela é que ela é mais resistente a um tipo de fungo chamado oídio. Esse fungo é bastante comum nas plantações de abóbora e pode prejudicar a produção do agricultor. É muito comum, né, nas cultivares de abóbora, né, principalmente na época seca do ano, uma doença chamada oídio, e esse material ele foi desenvolvido com uma tolerância bastante grande a essa doença. Ou seja, ele tolera essa doença, com isso o produtor não necessita de estar aplicando fungicida para o controle dessa enfermidade. Ainda segundo o pesquisador, esse tipo de abóbora ainda é pouco procurado pelos produtores, mas a tendência é que cada vez mais ela ganhe mercado, porque além de ter as cores do Brasil, é tão boa quanto as tradicionais. Vai depender da nossa seleção, né? Se a gente ganhar essa Copa, se a gente avançar, acho que o pessoal fica mais patriota e com isso consome. Mas brincadeira à parte, é um material ornamental. Em termos de gosto, é igual a outra, então se você quer fazer um prato diferenciado, seja na sua casa ou mesmo no restaurante, acho que é um material adequado para isso.